Poucas vezes eu fiquei tão triste em Kyoto como hoje. A última vez que eu vim aqui, eu estava exatamente nesse lugar e vocês viram a placa da Nintendo. Aquela placa famosa verde, né? Eu tô até meio emocionado com isso. E eu voltei pra cá e eu acho que fazem mais ou menos 3 ou 4 anos. E eu volto aqui e já não tem mais essa placa. Agora, realmente, aquela primeira sede da Nintendo virou um hotel. Né? E realmente... A gente pode ver, eu até dei uma gravada, depois eu mostro pra vocês como é que está agora. Mas não sei se vocês lembram, mas na última vez eu gravei, até tem umas fotos no Instagram e eu vou tentar mostrar pra vocês como que era aquele dia. Vocês estão ligados que a Nintendo original é de 1889, né? Num local que ficava perto das margens do rio Uramo, que é bem pertinho daqui, inclusive aqui atrás de onde eu estou. Até tem uma foto dessa primeira sede que é datada de 1889. Esse sol aqui na minha cara, desculpa, não tem outro jeito, porque eu queria muito mostrar essa placa aqui. Só que em 1933, esse espaço já não comportava mais a empresa que a Nintendo havia se tornado. Então nessa época eles decidiram mudar a empresa para uma sede que era de madeira antes, mas que ela tinha uma peculiaridade. Ela havia sido reformada e modernizada num estilo mais europeu. E é esse prédio, pelo menos o local que eu estou agora, que o prédio, infelizmente, com muita tristeza no coração, eu falo que ele não existe mais. Quando falaram que iriam fazer um hotel aqui, eu achei que iriam aproveitar a estrutura antiga, mas não aconteceu. Ele virou totalmente diferente, um prédio totalmente diferente. Inclusive, esse hotel era para ser inaugurado agora em 2021. No entanto, aconteceu a pandemia e todas essas coisas, e ele foi... parado indefinitivamente. Mas aí você vai me perguntar, Sui, mas por que que esse local é considerado uma meca para todo nintendista? Bem, como eu falei, o prédio é de 1933, mas em 1950 a Nintendo conseguiu os direitos para produzir baralhos com os desenhos da Disney. E aí o que acontece? Por causa disso, a Nintendo muda de patamar, porque aqueles baralhos já não eram mais para o submundo das diversões adultas. Agora era uma empresa familiar e as pessoas jogavam baralho em casa com as crianças, exatamente por causa dessas figuras mais infantis. E esse estilo mais família é algo que a Nintendo preserva até hoje. E a segunda coisa mais importante é que em 1969, o presidente da época, o Hiroshi Yamauchi, que era um carrasco, vocês estão ligados, ele viu um potencial em um garoto chamado Gunpei Yokoi. Em 1969, ele designou Gunpei Yokoi para mudar o sistema da empresa. Ele já havia feito alguns brinquedos que haviam feito muito sucesso aqui no Japão. Só que ele viu que ele poderia fazer jogos eletrônicos a partir de componentes eletrônicos de calculadoras Casio. E esses componentes eram extremamente baratos já na época. E assim surge a primeira empreitada da Nintendo nos videogames, que é o Game & Watch. E tudo isso aconteceu neste local. Não nesse prédio, infelizmente. Eu também fico muito feliz, apesar de estar triste nesse momento, porque eu consegui visitar esse prédio da Nintendo histórico, antes dele virar esse hotel. Infelizmente, se você vier para Kyoto, você já não vai ter mais essa oportunidade, ninguém mais vai ter. E por causa disso eu me sinto um privilegiado.